Desde o grande boom aí da inteligência artificial potencializada pelo lançamento do Chat GPT em 2022, a gente viu surgir um termo aí que não, a gente não para de ouvir falar para quem está ligado aí em inovação, que é os termos dos tais agentes de inteligência artificial. Com esse tema em alto, surgiram diversas ferramentas que permitem a gente criar esses tais agentes de ar. E diferentemente do que muita gente vem pregando aí na internet que criar esses agentes de ar é algo extremamente complexo, difícil. Hoje, com essa disponibilidade de ferramentas que a gente tem à nossa disposição, a criação desses agentes e agentes extremamente robustos se tornou algo extremamente simples de ser executado. E melhor de tudo, sem que necessariamente a gente precise saber programação ou escrever código de programação para que a gente consiga criar esses agentes de IA. E nesse vídeo, bora conhecer melhor quais são essas ferramentas e as melhores ferramentas para a gente conseguir, de fato, criar esses agentes de inteligência artificial. Seja bem-vindo ou bem-vinda ao canal da No Code Startup. Meu nome é Neto Camarano. Nosso objetivo aqui no canal é de fato mostrar que qualquer pessoa, independente do conhecimento prévio, técnico que ela possua, pode aí estar empreendendo né, com tecnologia, com inteligência artificial, seja aí criando o seu próprio SaaS, seu próprio software ou aplicativo, ou prestando serviços aí de criação, né, de desenvolvedor para outras pessoas. Se esse assunto te interessa e se você é novo por aqui, eu já te convido né, a se inscrever no canal, ativar o sininho que a gente está soltando conteúdos aí semanalmente sobre inteligência artificial, sobre tecnologias no code, para você também não perder nenhum desses nossos novos conteúdos, beleza? Então seja muito bem-vindo e bora para conteúdo. Quando a gente pensa aí nesse universo de criação, de aplicativos, softwares, sistemas, tecnologias que não necessitam o uso de código, né? então esse universo de ferramentas no code a gente possui algumas categorias aí de projetos, categorias de resultados que a gente busca. Né? Então a gente tem categorias de ferramentas para criação de softwares e aplicativos, a gente tem categorias de ferramentas para criação de back-end, sites, automações, chatbots, ferramentas empresariais, e a gente tem uma nova categoria aí surgindo agora, que, para surpresa de ninguém, conforme o tema e título desse nosso conteúdo aqui, que é uma categoria de criação. De, de agentes de inteligência artificial. Como eu comentei, desde o boom aí desse, da inteligência artificial, a gente viu dezenas de ferramentas surgindo para criação de agentes e hoje a gente tem diversas ferramentas, muitas de alta qualidade, para a gente criar agentes extremamente robustos, aí, muito interessantes para a gente estar tá implementando aí nos nossos negócios. Mas antes da gente se aprofundar aí nas principais ferramentas no code para criação desses agentes de inteligência artificial, uma tecnologia que eu preciso comentar com vocês e de fato a gente. Pelo menos, pelo menos pincelar e vocês terem conhecimento, é o, o framework do Langchain. O Langchain nada mais que um framework de desenvolvimento, né, em código mesmo, que foi projetado e criado para a criação de aplicações utilizando aí LLMs, né? ou seja, para a gente também conseguir criar os nossos tais agentes de ar. Ele foi um, um framework lançado em 2022 que teve um crescimento absurdo e obviamente potencializado, né, pelo lançamento do chat APT e desse boom da inteligência artificial que a gente viveu. Ele bateu aí nos recordes do GitHub aí de crescimento no ano de 2023 aí é, atingindo as top frameworks mais utilizados do GitHub com maior crescimento. Tudo isso obviamente muito em função desse boom. E Eu estou comentando do LangChain porque o LangChain ele basicamente ele é uma estrutura que se tornou bastante padrão para o desenvolvimento de grande, da grande maioria de aplicações de A que a gente conhece aí na, na, na internet, e ele também se tornou padrão é, para muitas e base para muitas das ferramentas no code que a gente conhece. Então, muitas das ferramentas que a gente vai estar tá apresentando aqui, elas muito provavelmente utilizam o Langchain por debaixo dos panos para a gente estar tá construindo aí as nossas aplicações de A. Para a gente conhecer um pouquinho mais aqui, né, como eu comentei, ele é uma série, o Langchain é, fornece uma série de ferramentas para a gente fazer o nosso tão conhecido RAG, né? Retrieval Augmented Generation, para a gente fazer a busca, o retrieval, né? a busca de informações de uma base de dados, para a gente fazer o storage indexing em bases de dados vetoriais, para a gente criar agentes, fazer extração de dados. Então, ele tem toda uma série aí de ferramentas que facilitam a maioria dos processos que a gente requisita quando a gente está pensando em criar agentes de a é, ferramentas integradas à inteligência artificial. E aí quando a gente olha para a nossa arquitetura de agentes de A, e isso é um conteúdo que a gente apresentou é, recentemente aí no canal, até vou deixar pinado aqui, né, para vocês caso não tenham visto, né, o que são agentes de inteligência artificial. E lá a gente faz uma definição da arquitetura, explora um pouco mais os níveis de agentes também. Então recomendo que lá a gente aprofunda mais sobre esses temas aqui em cada um desses elementos e explora. Mas é se a gente analisa a arquitetura do Agente de IA ele está muito vinculado também ali o que o Langchain fornece para a gente. Então, a gente tem ali fornecimento de informações para a gente fazer o REG, né? esse é, Retrieval Augmented Generation, buscar informações, também para fazer o embedding de informações, para também a gente tratar, trabalhar com memória de dados, trabalhar com ferramentas e chamadas de API. Então, o Langchain disponibiliza tudo isso aqui para a gente. E também permite que a gente trabalhe com os mais diversos modelos, modelos que fazem mais sentido para a gente também. E aí, finalmente, entrando nas principais ferramentas né, para a criação de agentes, vou trazer aqui novamente a nosso, os nossos níveis de agentes de ar que a gente possibilita. Novamente, esse é um conteúdo que a gente explorou bastante no outro vídeo que a gente soltou, explorando o que são agentes de ar. Então, a gente abordou aqui cada um desses níveis. A gente vai dar uma revisitada aqui. E agora apresentando também essas principais ferramentas. Então, nos nossos tipos de agentes, níveis de agentes, a gente tem aqui no nível 1 os LLMs, que nada mais são, ainda nem dá para muito chamar a gente de, aqui de um agente, né? que é basicamente uma requisição única para os LLMs ali, não tem memória, aqui, por exemplo, a gente basicamente tem o próprio modelo ali, no qual a gente faz uma requisição única para o GPT, modelo 3.5 ou para o 4. A gente não imputa uma memória nele, a gente só tem gosto de uma resposta. Então, aqui a nível de ferramentas, são basicamente os modelos mesmo, né? Os modelos Cruz ali, o chat o, o GPT-4, o Cloud, o Gemini, enfim. Então, não as ferramentas Gemini, não as ferramentas do ChatGPT, mas sim os modelos, né? O Gemini. GPT 3.5 4.0, por exemplo. Ou seja, aqui a gente nem está ainda falando sobre agentes de né? ainda são os nossos modelos, nem dá para a gente comentar que isso aqui a gente está tratando sobre agentes. Quando a gente vem para o nosso nível 1, aqui a gente já imputa o que a gente chama das memórias, né? então aqui a gente consegue fazer com que o agente em si ele tenha aí, lembre de contexto, né? tenha de fato é, a memória da conversação, e aqui como por exemplo a gente tem as próprias ferramentas que a gente já vem conhecendo, que é um chat GPT 3.5... Mais simplificado, ou o cloud, né? as ferramentas que a gente tem à nossa disposição de forma gratuita, né? ChatGPT 3.5, o Gemini na versão gratuita, o cloud na versão gratuita também. E aí, quando a gente avança para o nosso nível 2, é que as coisas começam a ficar um pouco mais interessantes, as ferramentas começam a ser é, mais específicas também. Então no nível 2, a gente entra aqui no nível do REG, né? Para a gente fazer o Retrieval Augmented Generation, que a gente fazer a busca. Né, de informações ali em PDFs, buscas em uh, arquivos de Excel, né? Então a gente tem aqui a parte de base de dados vetoriais já implementada no nosso agente. Então aqui a gente começa a dar uma questão mais interessante para o nosso agente. Algumas ferramentas que permitem né, a criação de agentes com essa parte de Retrieval Augmented Generation. A gente tem aqui o Chatbase, uma ferramenta aí muito conhecida, bastante utilizada, talvez uma das mais famosas aí, uma das primeiras que surgiram também. Para a gente fazer chatbot extremamente simples, uma ferramenta com uma curva de aprendizado muito simplificada. A gente basicamente acessa, loga, sobe um PDF lá ou coloca um URL do nosso site, já começa a conversar ali com as informações que a gente tem, por exemplo, no nosso site. Então, muito simplificada, muito bacana. Também, novamente, aí, retomando o que eu comentei, uma ferramenta aí totalmente baseada e construída em cima do framework do Langchain. Né? Então, bem interessante isso também. A gente, além do Chatbase, que eu acho que é uma das principais aqui, a gente tem o Retune, também uma ferramenta é, interessante, um pouco mais recente, assim, né? Talvez com um pouco menos de funcionalidades, mais nova. Também temos o Dante, né? É, batendo de frente aqui com o Chatbase, aí, uma, uma ferramenta um pouco mais antiga. E a gente aqui no Brasil tem o Zaya, também uma ferramenta nacional aí, é, também que possibilita essa criação de agentes aí com essa parte de subir PDFs e arquivos. Né? Então, algumas ferramentas aqui interessantes, Acho que aqui desponta por estar tá mais tempo no mercado, já fazendo algumas integrações com mais usuários, mais conhecida. Creio que seja é, nesse momento que a gente tem o chatbase, aí, ferramenta que a gente utiliza aqui internamente também. E acho uma ferramenta aí como curva de aprendizado é, muito baixa e permite já que a gente faça essa parte de REG aqui de uma maneira bastante simplificada. Essas ferramentas são ferramentas ainda bastante simplificadas, né? Então elas têm suas limitações. Para a gente fazer essa parte de RAG excelente, né? Conseguem atender para a gente, mas quando a gente vai para a necessidade de fazer é, integrações com ferramentas né? chamadas de API, a gente já aí tem o nosso terceiro nível, né? que são os nossos níveis de tools, né onde a gente tem agentes que permitem que a gente faça chamadas de API. E aí, aqui, nesse caso, entra essas nossas ferramentas da OpenAI. Então a gente tem aqui os GPTs personalizados, para quem não sabe. Os GPTs personalizados são nada mais, nada menos do que chats de GPTs personalizados que a gente tem à nossa disposição quando a gente paga o Chat GPT Pro. Então, a gente pode criar os nossos GPTs, a gente pode ter acesso à loja de GPTs, né, nos quais outras pessoas criaram seus próprios GPTs lá, que a gente consegue ter acesso a uma base de conhecimento interessante. Aqui a gente já tem ferramentas também que a gente consegue fazer chamadas de API, então são agentes um pouco mais robustos. Então, aqui a gente tem os GPTs personalizados e a gente também tem os assistentes da OpenAI, né, que são outra ferramenta dentro da OpenAI, aí já para a parte de desenvolvedores, nos quais a gente consegue acessar esses assistentes através de chamadas de API. A única diferença dos GPTs, a principal diferença dos GPTs e dos assistentes, é que os assistentes a gente consegue fazer é, integrações desses assistentes via APIs e os GPTs já vivem já num ambiente fechado ali da OpenAI. Então a gente tem essa disposição aqui. Para a criação de agentes com ferramentas com retrieval augmented generation também, a gente tem aqui os GPTs e os assistentes. Quando a gente olha para o ecossistema do OpenAI, a gente está falando aqui da OpenAI, empresa que está liderando bastante inovação. Então é bacana a gente estar de olho aqui no que, que eles têm feito, conhecer um pouco mais esse ambiente de assistentes. Né? Então é sempre um primeiro, talvez um primeiro passo aí para a gente iniciar, conhecer, estar de olho para ver para onde que eles estão indo, porque muito provavelmente eles vão estar também liderando inovação nesse sentido. Além do, do ecossistema da do OpenAI, dos GPTs dos assistentes, para a criação de tools, a gente tem duas outras ferramentas bastante interessantes. Né? Uma delas é o DeFi, ferramenta que eu gosto bastante também, pelo fato de ela ser uma ferramenta open source, ou seja, a gente consegue é, hospedar essa ferramenta na nossa VPS, coisas um pouco mais técnicas né? para a gente fazer é, hospedagem disso e tudo mais. Mas isso abre uma gama interessante, né? a gente tem uma redução de custos daí com a ferramenta. E ela também tem uma flexibilidade muito interessante da gente conseguir aí selecionar o modelo que a gente vai utilizar. Então a gente pode selecionar um, o GPT ou pode selecionar um outro modelo. E a gente também tem aqui a possibilidade de fazer essa questão de chamadas de APIs, né? Então, as, as nossas tools à nossa disposição, além de fazer né, o Retrieve Augmented Generation e etc. E aí uma outra ferramenta, a ferramenta cresceu muito aí é, durante esses últimos anos também. É uma ferramenta criada com ferramentas no Code que é o SimFlow, ferramenta também bastante robusta que permite a gente fazer até ligações, né, os agentes fazerem ligações para outras pessoas, ligações de chamada mesmo, conversarem com as pessoas. Então é algo bastante interessante e disruptivo aí que a gente tem à nossa disposição também para criação de agentes, caso é, seja, caso encaixe com as suas necessidades. E aqui agora, quando a gente avança para os nossos níveis 4 e 5, sem explorar muito a termos técnicos o que eles são e o que eles fazem, é algo que a gente explorou bastante no nosso outro vídeo, que eu já recomendei aqui e recomendo de fato que assistam, a gente tem aqui né, a criação de é, agentes de autofeedback feedback e multiagentes. E para criar ferramentas à nossa disposição nesse cenário, a gente tem aqui é, o Relevance AI, né, uma ferramenta gringa aí que tem é uma facilidade gigantesca para a gente construir esse tipo de agentes, multi-agentes, totalmente no Code. Porém, ele pode ter um preçozinho um pouquinho mais salgado, dependendo do que você quer construir. E aí, em, um, em outra contrapartida, a gente tem o FlowWise, uma ferramenta muito robusta e também, na qual ela, a gente necessita fazer a instalação dela na nossa VPS. Então, existe esse, essa barreira ainda inicialmente técnica aí, mas é uma ferramenta na qual a gente consegue construir de forma totalmente no Code em cima do framework do LangChain, então o Flowise ele é basicamente construído todo em cima do, do framework do LangChain. Ele é basicamente uma interface visual para o LangChain para que a gente consiga construir, né, em cima do framework do LangChain. Então o que o LangChain tem à nossa disposição, o Flowise, né, claro que ele vai sempre atualizando e vai andando conforme o LangChain vai evoluindo, o Flowise tem, vai disponibilizando também a nossa deixando à nossa disposição essas ferramentas. Então com o Flowise a gente consegue ir, de fato Deixar bem modular o que a gente está construindo nosso agente. Né? A gente pode utilizar diversos modelos, unificar modelos, utilizar um modelo para o nosso agente, utilizar um modelo para fazer a parte de embeddings, selecionar qual base de dados vetorial a gente quer utilizar, então a gente consegue deixar ele bem modular e criar de fato da forma como a gente quer, com as tecnologias que a gente quer. Aqui é claro, conforme a gente vai subindo essa escadinha, né a gente vai subindo aqui um nível de complexidade. Na né? o Relevance AI é uma ferramenta bem simples, bem low-code, né, que facilita também essa criação, então a gente não cresce tanto assim, mas quando a gente vai para um Flowise a gente já tem uma curva de aprendizado um pouco maior para criar esses agentes, porém, obviamente, com isso a gente ganha flexibilidade também para a criação desses agentes. Para a criação de multi-agentes, o Flowwise está implementando algumas funções que o LangChain possibilita, que facilita essa, essa criação de multi-agentes, né, ainda em construção, mas provavelmente aí dentro de alguns dias. O semana a gente vai ter isso à nossa disposição também. Então esse aqui é um dos principais cenários aí das nossas principais ferramentas que a gente tem hoje no mercado, pensando em cada uma dos níveis, né? Ferramentas que valem, fazem sentido a gente tá citando aqui e faz sentido vocês darem uma olhadinha. Dei uma ênfase aqui nas principais ferramentas que eu, de fato. Já utilizei mais, né? Utilizei mais, testei mais e uso aqui internamente. Mas fica aí um mapa aí para vocês também terem essa visão. E aprofundando um pouquinho mais para tirar algumas dúvidas que eu sei que vão surgir e surgem a todo momento aí, são as diferenciações, né, de agentes de A, chatbots e as ferramentas que são aplicadas a cada um desses. Então vindo aqui para a tela, né? A gente tem aqui, agente de A, nada mais são que a gente já eles usam e a generativa processamento de linguagem natural, ou seja, nossas, a forma como eu tô comunicando aqui com vocês, a forma como a gente escreve para compreender necessidades, né, e objetivos e responder e atender as dúvidas dos clientes. Então, esse é o a forma de funcionamento dos agentes de IA. E aí aqui como exemplo, né, de, de a gente já tem todas as ferramentas que a gente comentou ali anteriormente e aqui eu trouxe como um dos principais exemplos aí a OpenAI com os seus GPTs e com as suas ferramentas de assistentes, né, que eu recomendo que também vocês deem uma olhada e conheçam um pouco mais. Quando a gente vai para chatbots, né, a gente já tem aí, são fluxos de conversas manualmente construídos e previamente construídos. Então a gente tem basicamente aqueles fluxos de bloquinhos que a gente construiu, seja com código, script, seja com bloquinhos pré-construídos, que a gente já tem ali todo o fluxo de usuário pré-pensado. Né? Então a pessoa entra em contato, oi, tudo bem? A resposta dela sempre vai ser meio que: oi, tudo bem? Como posso te ajudar? Está aqui três opções. Então, o chatbot ele já é mais engessado nesse sentido. E aí, algumas ferramentas que a gente tem à nossa disposição hoje para criação de chatbots muito conhecidas, por exemplo, a gente tem o Typebot e o próprio ManyChat aí, principalmente quando a gente fala de é, bots para Instagram e WhatsApp. E aí a gente ainda tem aqui, né, nessa visão, chatbots com inteligência artificial. O que, que são isso? São chatbots que possuem esse fluxo, né, de chatbots tradicionais. Então, a gente constrói ali, fluxos pré-construídos, né, que seguem um fluxo de usuário. Mas que ele também possuem, à disposição deles, esses fluxos aqui, possuem algumas funções de inteligência artificial. Então, por exemplo, eles conseguem fazer ali em dados momentos um reg, né? fazer um retrieval de, algum, de alguma informação, de uma base de informação que esse fluxo foi treinado. Então, dada a pergunta do usuário, a resposta pode ser aí adaptada com base nesse conhecimento que é, foi treinado, entre aspas, treinado esse fluxo desse chatbot. E aqui, por exemplo, a gente tem algumas ferramentas aí muito conhecidas como Botpress e o Voiceflow e uma ferramenta mais recente aí, conhecida também como Lila, talvez vocês tenham escutado por aí. Então, resumindo aqui em forma resumida, né, os chatbots eles basicamente regurgitam informações que foram pré-definidas para eles eles responderem, já os agentes de IA podem, entre aspas, né, raciocinar para dar uma resposta para gente personalizada a cada interação do usuário. Aí você pode perguntar, né? Ah, né? essas ferramentas aí de chatbot com inteligência artificial, então são muito tops, né? Elas unem o bots com o IAs, com os agentes. Falou, acho que não, né? Isso depende muito da necessidade que você quer construir. Agentes de IA podem ser muito mais poderosos se você utilizar as ferramentas para criação de agentes de IA. Essas ferramentas de chatbot, elas têm ali um fluxo de chatbot que às vezes não é necessário para que você está buscando construir. Então de fato é necessário entender o que você quer construir, né, se é mais um chatbot ou se é um agente para você consumir as informações desse agente, isso vai muito daí da sua necessidade, de fato. E aí agora, obviamente, vindo, né, trazendo isso para o nosso universo, né, de ferramentas no-code, onde a gente viu as nossas categorias de criação de software SaaS, automações, e aí agora essa nova categoria de criação de agente já, a gente, como é que a gente consegue utilizar isso, né, nas nossas aplicações, nos nossos sistemas, dentro da nossa empresa? Unindo né, essas duas ferramentas, duas grandes aplicações. Né? E para isso a gente tem aí né, essa arquitetura de software de SaaS que a gente não conhece. Para criação aqui de interface, a gente pode, por exemplo, até utilizar um próprio WhatsApp, né? Usar o WhatsApp como uma interface e aí a gente está integrando esse WhatsApp com todos esses nossos agentes de IA. para que a gente consuma essas inteligências dos agentes no WhatsApp. Ou a gente pode criar interfaces completamente personalizadas utilizando ferramentas como Flutter Flow, Bubble, Software, etc. E aí, obviamente, que a magia disso vem a partir da integração dessas nossas ferramentas no code aqui com essas ferramentas de criação de agentes. E aí a gente consegue dar a inteligência desses agentes para praticamente qualquer ferramenta ou interface que a gente queira. Seja um WhatsApp, seja um Instagram, seja uma interface completamente personalizada, criada por a gente, seja o nosso sistema interno da nossa empresa... A gente consegue estar tá unindo e integrando isso, né? fazendo uso aqui de banco de dados, integrações, ou até mesmo essas ferramentas integradoras como o Make e 8 n que são extremamente robustas e poderosas. Se essa ideia de criação de agentes de A é algo que te chama a atenção, é algo que você quer conhecer um pouco mais, né? aprofundar esse conhecimento, de fato criar agentes de A aí na prática, preciso aqui te convidar e apresentar para você a nossa nova formação aí de inteligência artificial mais no code. Onde a gente tem o objetivo aí de democratizar esse acesso à inteligência artificial e também a criação aí de eventualmente aplicativos ou softwares ou SaaS né, com inteligência artificial, sem a necessidade que você tenha um conhecimento prévio em programação ou é, saiba escrever código. Né? Então a gente está unindo o nosso universo de ferramentas no code, que possibilita que a gente crie sistemas e tecnologias sem que a gente precise escrever código, com o nosso novo ecossistema aqui de inteligências artificiais. Então essa aqui é a nossa nova formação, a gente tem aqui baseado em cinco fases, né? onde a gente aborda aí fundamentos de desenvolvimento de produto, Então a gente vai desde o início de desenvolvimento de produto, fundamentos de desenvolvimento de software, fundamentos de inteligência artificial, depois a gente passa nas principais ferramentas de inteligência, de inteligência artificial, a gente vem aqui na Masterclass de IA, a gente tem um curso aqui profundo de Engenharia de Prompt, a gente tem aqui curso sobre as principais IAs para geração de texto, imagem, áudio, vídeo. Depois a gente vem aqui nos fundamentos de ferramentas de aplicações no code, né? Então, fundamentos de MVPs no code, automações no code, websites no code, SaaS no code. Depois a gente vem unindo esses dois conhecimentos com cases práticos, né? Então, a gente une aqui, né, turbinando qualquer produto em minutos com inteligência artificial. A gente cria aqui nosso primeiro micro SaaS com GPT Vision para análise de imagens. A gente clona o ChatGPT, né, tanto criação de texto quanto criação de imagens. A gente tem aqui a parte de integração desses nossos Uh, GPTs e nossos assistentes com function calling, que é basicamente a gente conseguir fazer chamadas de API para a gente conversar com o banco de dados, conversar com APIs externas. Isso abre um mundo gigantesco de possibilidades para a gente. Algo de fato bem robusto. E que a gente também consegue integrar esse nosso assistente com o WhatsApp para a gente fazer né, essas chamadas de API pelo WhatsApp, né, integrar e conversar com o banco de dados pelo WhatsApp. Enfim, algo bem interessante. E para fechar com chave de ouro, a gente tem aqui numa fase 5, do zero ao SAS, onde a gente Sai do planejamento até a venda de assinaturas né, do, desse nosso SaaS aí com o Stripe. Então, a gente vem tá criando aqui o design, o back-end, integra esse nosso aplicativo com inteligência artificial, a gente joga esse aplicativo também inteligência para o WhatsApp, depois a gente coleta assinaturas. E, claro, nossas, nossas formações são sempre vivas, né? a gente tem aí sempre é, novos conteúdos. Já temos algumas masterclass de N2N, Flowwise, masterclass aí mais é, a níveis de negócio para vocês também. À disposição. Nesse nosso ecossistema aqui, nessas fases, a gente aprofunda muito aí no ecossistema da OpenAI, um dos ecossistemas aí que tem despontado inovação nesse cenário de inteligência artificial. Então, se ficou interessado, vou deixar o link na descrição do vídeo. De fato, apresenta aqui a formação com boca cheia, sabendo que, cara, isso aqui é algo único aí, não só no Brasil, mas como no mundo, né? A gente não encontra esse conteúdo em lugar nenhum único aí da No Code Startup trazendo em primeira mão para vocês. Por hoje é só pessoal esse nosso conteúdo aí para a gente apresentar e explorar essas principais ferramentas de criação de agentes de ar. Espero que tenham curtido, elucidado um pouco mais onde cada ferramenta encaixa aí nesse nosso universo de criação de agentes de inteligência artificial, essas ferramentas de inteligência artificial também. Então por hoje é isso. Caso não tenha assistido o nosso conteúdo no qual a gente explora um pouco mais o que são esses agentes de ar, vou deixar esse, o card aqui pinado para vocês assistirem agora esse conteúdo. No mais, agradeço a presença de todos que assistiram até aqui e até um próximo vídeo.